despacho 04/2023 da presidência. Assunto: denúncia e pedido de impeachment em favor da prefeita Cíntia Alves Caetano Ribeiro. Relatório: trata-se de denúncia feita por Tiago Marasca Moura, RG, CPF tal, alegando prática em tese de infração política administrativa. Na peça protocolada nesta casa legislativa, o denunciante requer que a prefeita Cíntia Alves Caetano Ribeiro Mantoan seja julgada com fundamento no artigo 74, parágrafo 2º, artigo 75.2 e artigo 77 da Lei Orgânica do Município de Palmas. A denúncia não veio acompanhada de cópia simples de documentos de identidade e nenhuma assinatura do denunciante. Rejeito plano a denúncia manifestada a ausência de tipicidade e de justa causa, além dos requisitos formais básicos que se deve compor a denúncia. Prefeita, eu acho que... nada a ver com isso, por isso nós arquivamos esse processo. É um presente para a senhora, não para a senhora, mas para a sua gestão.